My Life. Quem aqui não lembra desta linda canção? Eu vou ensinar para você agora passo a passo essa linda introdução feita no violão, dedilhados com os acordes, e não é difícil. Vou passar para você agora passo a passo. Só preste atenção nos acordes que está escrito, que eu estou usando, e a forma que eu estou executando essa introdução, ok? Então, venha comigo. Então, se você observar aqui, ó, coloca o acorde de Ré maior, só que ao invés de você colocar o acorde de Ré maior, você vai colocar ele assim, ó, desse jeito aqui, ó, com esse dedo pressionando aqui a terceira, segunda e a primeira corda na segunda casa. E esse dedo 2 aqui na segunda corda na terceira casa. Observe a minha mão direita aqui, ó, a forma que eu vou dedilhar, tá bom? Então, a primeira parte é essa aqui, ó. Agora, lentamente, ó. Viu aí? É a primeira parte. Lembrando que eu tô saindo aqui da quarta corda, tá vendo? Ó, terceira agora, segunda. Agora você tira o dedo, né, da segunda corda, né? E esse aqui já vai estar pressionado. Aí volta para a segunda corda na terceira casa de novo e bate na primeira corda. Então fica assim, ó. Lembrando que esse dedilhado aqui, esse do início, isso aqui é, você desliza ele mais rápido, assim, ó. Assim, ó. Aí você tem que ir praticando o dedilhado, né? Ó. Ó, mais rápido, ó. Tá vendo? Pram, pram, ó. Agora você vai colocar o acorde de si menor, você vai dedilhar e você vai fazer esse mesmo processo com esse dedo 2 aqui na segunda corda, na terceira casa. Tá vendo? E para aqui na primeira, a mesma coisa. Aí só que você, dentro do acorde de si menor. Aí você faz assim, ó. Tirou o dedo, né? Aí volta de novo. E bate na primeira corda. Olha como é que fica legal, ó. Ré. Coloca o acorde de Ré maior. Agora coloca o acorde de si menor. Tá vendo? Aí você vai fazer o quê? Coloca o acorde de Mi menor desse jeito aqui, ó. Você vai colocar o dedo mindinho na segunda corda e na terceira casa. E esse dedo aqui é, na quinta corda e na segunda casa, na realidade nós não vamos tocar nem nesse dedo, nem nessa corda aqui na quinta casa. Então é melhor você colocar só o dedo mindinho aqui, ó, ou o dedo 3 aqui na segunda corda na terceira casa. E você faz assim, ó. Você vai dedilhar a sexta corda, terceira, segunda, primeira, volta para segunda, terceira, assim, ó. Aí você vai fazer o seguinte, ó. Sexta corda, terceira, segunda, primeira, segunda, terceira, segunda, primeira, ó. Desse jeito. Vamos pegar com o acorde de Ré maior, do início. Vamos lá? Ó. Si menor. Agora você vai colocar exatamente esse Mi menor desse jeito. Vamos lá? Pronto. Aí você vai vir pra cá, ó, vai dar um toque aqui na quinta corda solta. Aí você pressiona a terceira corda e a segunda corda na segunda casa. Aí você dá um toque aqui com os dois dedos, aqui nas as duas cordas juntas. O dueto, ó. Agora você dá um toque na quinta corda de novo, solta. Agora você vai pressionar a segunda corda na quinta casa e a terceira corda na sexta casa. Um toque. Pronto. Desse jeito, ó. Agora quinta corda solta de novo. E você vai pressionar
a segunda corda e a terceira, a segunda corda na oitava casa e a terceira corda na nona casa. Aí você dá um toque assim, ó. Aí você arrasta pra cá novamente, pra segunda corda na quinta casa e a terceira corda na sexta casa. Aí você arrastou o dedo pressionado, ó. Arrastou e aí você dá outro toque. Porque aqui você só vai dar um toque, ó. Arrastou, chegou até aqui, aí você dá outro toque. Então fica assim essa partezinha, ó. Tá vendo? Vamos fazer mais uma vez aqui pra você pegar, pra você praticar, ó. Desse jeito, ó. Agora nós vamos voltar lá do início de novo para você ir pegando até aqui. Com calma, se você não tiver paciência, você não vai aprender nunca. Vamos lá? Você vai repetir o mesmo processo. Aí você vai vir pro acorde de Sol maior. Você bate o acorde de Sol maior assim, ó. Tá vendo? Aí você vem na terceira corda, segunda e primeira dedilha, assim, ó. Agora você vai colocar o acorde de Ré com baixo em Fá sustenido aqui, ó. Tá vendo? Que você coloca o dedo 2 aqui na sexta corda na segunda casa, o dedo 3 aqui na terceira corda na segunda casa e o dedo mindinho aqui na segunda corda na terceira casa. Aí você vai fazer o quê? O mesmo processo que você fez no Sol maior. Aí você baixa na terceira corda, segunda e primeira. Você fez um acorde Sol assim, né? Agora, outro acorde. Aí você vai colocar o acorde de Mi maior natural. Vai dar um toque, assim, ó. Aí você vem pra cá, com o dedo 1 aqui na terceira corda. Essa sexta corda, ela fica soando, ó. Ó. Tá vendo? Acorde de Mi maior. Dá um toque na quarta corda. Quarta corda. Arrasta pra cá e vai fazer esse dueto aqui, ó. Com o dedo 1 na terceira corda, na segunda casa e a quarta corda na quarta casa. Aí você dá mais um toque na quarta corda e vem pra cá. Enquanto isso, a sexta corda tá soando. Aqui, ó, tá vendo? Com o dedo 1 na quarta corda, na terceira corda na quarta casa e o dedo 3 na quarta corda na sexta casa. Tá vendo? E você vai formar esse acordezinho aqui, ó. Essa tríadezinha aqui, ó, tá vendo? De Mi com sétima. Que é o dedo 1 na quarta corda na sexta casa, o dedo 2 na quinta corda na sétima casa e o dedo 3 na terceira corda na sétima casa. Aqui você formou o acorde de Mi com sétima. Só que lembrando que a segunda corda tá solta e a primeira corda tá solta. Essa partezinha, ela fica assim, ó. A partir do Sol, ó. Ó. Devagar, agora vamos fazer ele bem lentamente até aqui. Vamos lá.